que é bom. Anuncio nascimento e morte. Casamento de nobre. Briga de rico e prisão de pobre. Fuga de escravos. Leilão. Ordenações do rei tão distante tornam-se reais quando falo diante dos portais. Graças a Dona Evarista, que já nos deu a boa vista, três bicas e uma fonte, a cadeia da Rua Nova, o cemitério da ponte, e fez desta vila uma vila. Atenção! Muita atenção! Teremos um novo padre em Serafim. Vai chegar o padre Simão. Atenção! Muita atenção! Pecadores, ateus, mentirosos, covardes e ladrões! Seus pecados hão de ter um fim, pois hoje a vila de Serafim recebe o ilustre doutor Padre Simão! Padre Simão, pastor de almas e médico de gente! Atenção! Muita atenção! Vai chegar o Padre Simão! Aconselho a todos uma prece e tensão no arrependimento! Chamou da corte o novo padre de Serafim! Sou em parte responsável pelo que aconteceu à nossa igreja. Demorei-me muito tempo fora de Serafim, as ocupações da corte, o senhor entende. Mas serviu-me de lição. Compreendi que depende de nós o estado da igreja. E sem a nossa vontade, ela não pode funcionar. Segundo a sua vontade. Debaixo de nossa fiscalização, é isso que Dona Evarista quer dizer. Veja, senhor. Padre Parente, a quem o senhor vai suceder aqui nesta paróquia, serviu a Deus muito bem. Mas a si próprio com muito mais dedicação. Aproveitou a ausência de Dona Evarista para fugir com todas as imagens e valores da igreja, ouro, prata, e mais o dinheiro acumulado para as obras. Mostrarei os documentos depois. Compraremos novas imagens. De Portugal e de Espanha. Prefiro começar assim mesmo. Esta igreja inaugura, este é o meu pressentimento, um novo culto. Quero ser visto mais tempo fora da igreja do que dentro dela. A catequese, meus filhos, transformará esta cidade toda numa só igreja. Pois cuidarei da mente humana como um operário de almas.
teu xarope está aí. Não tomou nem ontem, nem hoje. Depois não vá se queixar da bronquite. Você sabia que a minha saúde mental é perfeita? Está pronto, pode ir embora. Quem possui boa cabeça não precisa se preocupar com o corpo. Aliás, o padre Simão disse que todas as pequenas doenças... Escute aqui. Você foi se confessar ou foi fazer uma consulta médica? Ah, sei lá. Primeiro, a saúde da alma. A saúde da alma é a ocupação do pastor. Se eu quisesse acusar o povo de ser afim de algum pecado, não falaria desta igreja abandonada e pobre, nem do longo período em que ficou sem assistência do sacerdote. Lembraria apenas o seu descaso pelos dementes. Os loucos devem ser venerados. Eles não pecam porque não têm juízo. E, no entanto, o que é que eu vejo nesta vila? Cada louco furioso é trancado em uma alcova na própria casa, e não curado, mas descurado, até que a morte o venha defraudar do benefício da vida, enquanto os mansos andam à solta, em pleno convívio com os entes normais. Tão ruim costume é preciso reformar. A igreja reconstruiremos certamente, mas um asilo para os loucos é o que começaremos a fazer a partir deste momento. Asilo da Casa Verde. Aceitamos contribuições, esmolas, qualquer coisa. Ajudem os seus irmãos dementes contribuindo para as obras do Asilo da Casa Verde. Qualquer contribuição, qualquer coisa, contribuam para as obras da Casa Verde. Ajudem os seus irmãos dementes. Nós não temos sorte com os padres. Depois de um ladrão, um louco metido a médico. Eu acho que devíamos mandar um abaixo-assinado ao bispo, ao cardeal e até ao papa. Isso se o senhor Porfírio consentir, é claro. E então, padre? Em breve terá o que deseja. Isto é, o que todos desejamos. É verdade. Mas afirmam, sempre existe oposição às mais nobres causas como a sua. Há quem diga que meter todos os doidos numa só casa não passa de uma loucura. Pelo mesmo motivo, terão que dizer, Deus é louco. Pois não é o céu uma loucura? Não estaremos lá todos sob o mesmo teto? Venha ver deste lado. É a melhor vista da casa. Agora fecha o olho direito e não abra muito a esquerda. Assim. Isso. Que lindíssimo! É grande demais para os nossos poucos doidos. Pois eu ainda vejo pequeno. Bastam-me 4 ou 5 auxiliares. Pessoas de confiança. Posso mandar 2 pessoas da minha família. Aliás, já deviam estar no hospício há muito tempo. Tem a ver. É para os loucos furiosos. Não haverá perigo? Nenhum.
Ego quanto a mim, só se pode explicar pela confusão de línguas na Torre de Babel, segundo nos contam as escrituras. Provavelmente, confundidas as línguas da antiguidade, talvez seja mais fácil trocá-las agora, desde que a razão não atrapalhe. Essa pode ser a explicação divina do fenômeno. Mas não é impossível que haja também alguma razão humana e puramente científica. E disso eu trato. Vejam este caso, por exemplo. Estrela d'alva, espera o sol nascer. Já saiu o sol? Preciso recolher-me. Loucura por amor. Este é manso. Em geral, o amor os faz mais furiosos. Estrela d'alva, espera o sol nascer. Eu acho que o alienista é o único alienado. Pois eu não. Ele está fazendo uma obra de caridade. Desse jeito, vamos acabar hospedando todos os loucos da província. E eu acho que bastaria um hospício bem menor. Um asilo de um quarto só. Porque eu não vejo outro doido, além daquele que inventou a Casa Verde. Caridade, Sr. Dantas, entra de certo no meu procedimento. Mas entra como tempero, como sal das coisas. Que é assim que eu interpreto o livro de São Paulo aos Coríntios. Se eu conhecer o quanto se pode saber e não tiver caridade, não sou nada. O principal objetivo desta minha obra na Casa Verde é estudar profundamente a loucura, seus diversos graus, classificar os casos, descobrir, enfim, a causa do fenômeno e o remédio universal. Os loucos e a Casa Verde são apenas um laboratório. O Padre Simão estuda o comportamento humano fora da consciência das pessoas. Sem a mente perfeitamente equilibrada, não se pode afirmar que certos atos sejam pecados. O velho Padre Parente atemorizava o povo com a ideia do pecado e da punição. Como é que você pode considerar pecador um homem que não tem domínio sobre a sua alma? O pecado é, na maioria das vezes, fruto das circunstâncias e não da vontade do homem. E os escravos? Serão tratados também? Quero saber se os escravos podem pecar livremente. Responda. Não, não. Cozinha, traz o lume. Prepara as coisas. Vamos para a fazenda. Tem um pouco de galinha, não quer? O que é que você tem? Nada. Estou cansado dos teus lunáticos. Por que você não vai dar um passeio no Rio de Janeiro?
Ninguém, muito menos eu, deverá ausentar-se neste momento de Serafim. Nem omitir-se diante da caridade pelos loucos. O que me entusiasma na obra de Padre Simão é o que há nela de novidade e progresso. Asilo igual à Casa Verde existe apenas em Paris. Mas o que nem lá existe é um alienista como o nosso, cujas teorias irão revolucionar a ciência universal. Espinho, o padre mandou chamar o senhor aqui. Onde está o padre? No hospício. Roque! Cipriano! Notícias de Dona Evarista? Não. Ah, logo vi. A senhora Dona Evarista não deixaria de me mandar alguma palavra. Trata-se de coisa mais alta. Uma experiência científica que eu quero compartilhar com alguém que possa entendê-la. A ciência, Dr. Crispim, é uma investigação constante. Isso é verdade. A loucura, objeto de meus estudos até agora, era uma ilha perdida no oceano da razão. Começo a desconfiar que é um continente. Veja a nossa vila de Serafim. Alguém, com exceção de Dona Evarista e nós dois, que não tenha lá sua ponta de loucura? Pensando bem, o senhor tem razão. Mas eu acho muito perigoso ampliar o território da loucura. A ciência não pode recuar, Dr. Crispim. Lembre-se, trata-se apenas de uma experiência científica. Mas eu não vejo como possa colaborar. A patologia cerebral não é minha especialidade. O senhor ficaria aqui como um médico. O que eu preciso é de sua ajuda permanente. Poderemos dividir o trabalho. A patologia cerebral caberá a mim e ao senhor todas as outras doenças. É claro que o senhor será recompensado por isso. Dona Evarista é muito pródiga em casos de caridade. Então não conheço o nobre caráter de sua protetora? Não sei quanto ela destinou ao seu bando de lunáticos. O suficiente para debelar a loucura em Serafim. Quer dizer que aceita? Não poderia vir todos os dias. Marcaremos algumas visitas por semana. Aplicações de cataplasma que eu mesmo faço. Ventosas, preparação de dietas, ótimo, etc. Assim a Casa Verde será regida pelos dois poderes, o temporal e o espiritual. Sim, roupa, ele recebeu do tio a maior herança de Serafim. Ao todo, 400 mil cruzados em boa moeda del rei Dom João V. Rei de Portugal entre 1707 e 1750. Enriqueceu com o ouro do Brasil, mas foi muito perdoado. Após sua morte, tornou-se extremamente precária a situação financeira do rei. A do Costa, então, é muito pior. Veja, senhor. Ele perdeu toda a sua fortuna emprestando aqui e ali, sem nunca receber de volta. Simplesmente porque não cobrou as dívidas. Além disso, vive a distribuir o pouco que tem com os necessitados mais modestos da vila. É só levar. Não precisa pagar nada, é tudo de graça. Tudo de graça, oferta do Costa. Tudo de graça. É oferta do Costa. Roupa, comida e dinheiro de graça para vocês. Que pede comida. Por que não trabalha? Que espera? Por que não trabalham? Espera um milagre? Imagina! Só pode ter sido engano.
O primo Costa maluco? Ah, eu vou lá. E o Padre Simão, não, né? Não consigo entender a sua teoria. Eu penso que é uma obra absurda. E mesmo que não seja absurda, é de tal modo colossal que talvez não mereça princípio de execução. E o que é a ciência, se não a investigação constante? Aquela, ali em cima. Aquela. Supondo o espírito humano a vasta concha, o meu fim é ver se eu consigo extrair a pérola que é a razão. Por outros termos, demarquemos definitivamente os limites da loucura e da razão. A razão é o equilíbrio perfeito de todas as faculdades. Fora disso, insânia, insânia, só insânia. Com a definição atual, que é de todos os tempos, os limites entre a razão e a loucura estão perfeitamente delimitados. Sabe-se onde uma acaba e a outra começa. Para que transpor a cerca? Padre Simão! Padre Simão! Que é, minha senhora? Solta meu primo! Solta meu primo! Coitado, ele não fez nada. Levante-se. Fique tranquilo. Eu compreendo muito bem os seus sentimentos. Posso até afirmar que deles compartilho. Mas, minha senhora, ciência é ciência. Eu não posso deixar na rua um mentecapto. E, no entanto, o senhor quer dar tudo o que tem. Mais daria se mais possuísse. E quando acabar toda a herança do seu tio, o que será do senhor e de sua família? Pouco me importa. Restará ainda este país, que é muito rico. Seu digno primo não está há muito tempo no perfeito equilíbrio das faculdades mentais, pois vem dissipando sua fortuna. Isso não! Se ele gastou tão rápido tudo quanto recebeu, a culpa não é dele. Não? Não! Eu lhes conto o negócio como se passou. O defunto meu tio não era um homem, mas quando estava furioso, era capaz de nem tirar o chapéu santíssimo. Olha, meu tio, pouco antes dele morrer, descobriu que um escravo tinha lhe roubado um boi. Imagina como ele ficou. O rosto era um pimentão, a boca esfumava, o corpo tremia todo. Me lembro como se fosse hoje. Então, um homem feio, barbado, cabeludo, em mangas de camisa, se aproximou e pediu-lhe de beber. O meu tio mandou que ele fosse beber no inferno, no rio. O homem então olhou para ele, abriu a mão em tom de ameaça e rogou essa praga. Todo o seu dinheiro não há de durar mais que 7 anos e 1 dia. Tão certo como isso ser o sino Salomão. Ele mostrou o sino Salomão impresso no braço. Eu vi com esses olhos que a terra de comer. Foi isso, meu senhor. Foi a praga daquele maldito. A senhora acredita nisso? Eu vou chamar o... Para! Não! Eu não tô louco! Para! Para! Socorro! Gostaria de ver a casa do Mateus. Dizem que é a mais nova da cidade e mais bonita que o prédio da Câmara. Pois é. Um simples celeiro numa casa de nobre. Dizem também que ele muito trabalhou para isso. É verdade. Enriqueceu com as celas e aplicou todo o dinheiro na casa. Talvez seja por isso que ele vive a contemplar a casa que construiu. Um não, momento. Senhor. Talvez ele sofra do amor às pedras. Mania que eu descobri e venho estudando desde algum tempo. Não, senhor. Há que perdoar-me, mas talvez não saiba que ele de manhã apenas fiscaliza a obra, não a admira. De tarde são os outros que os admiram. A ele e a obra. Thank you.
senhor que é íntimo dele, de Dona Evarista, não podia dizer o que há, o que houve, qual é o motivo para tudo isso? Infelizmente, eu não posso falar. Prometi a Dona Evarista. Dizer que o Costa é louco está certo, pois não jogou fora toda a sua fortuna. Mas para que curá-lo? E sua prima? Ah, que mulher. É uma pena estar no hospício. O senhor poderia ao menos nos dizer que espécie de tratamento é feito na Casa Verde? O senhor vai lá todos os dias? Dizem que a cura é feita pela música. Padre Simão põe todos os loucos a cantar. Ouvi dizer que é a natureza. Ficam todos nus andando no mar. O negócio dele é dinheiro. É, mas isso é uma... Mas o que está acontecendo? Calma, meus senhores. Esperem e verão. Ou ficamos todos santos, ou ficaremos todos muito loucos. Temos atualmente na Casa Verde 365 homens e 400 mulheres. Hoje devemos internar cerca de 100 pessoas mais. E quantas faltam ainda? É difícil dizer. Aos que se apresentam voluntariamente. É a maioria. Não acredito que procurem tratamento médico. Querem matar a fome sem trabalhar. O que constitui uma grave mania, cujo estudo me preocupa há muito tempo. Não podemos ter privilégio com esta ou aquela doença mental. Precisamos estudar todas sem nenhuma exceção. Queria ver uma estrela. Estrela? Qual é a feitiçaria que você vai fazer comigo? Isto é para você nunca sair daqui. Não. Não vamos embora. Sejam bem-vindos, meus irmãos. Nos declaramos em rebelião, porque respeitamos a lei e a autoridade. Queremos apenas que a senhora restitua a paz a Serafim, antes que o pior aconteça. O padre Simão pode estar em erro, mas ele não tem nenhum interesse ali à ciência. Que ciência? Que entende você de ciência? Lugar de padre na igreja. Olha, Dona Evarista, quero lembrar que o dinheiro consumido na Casa Verde poderia ter melhor destino. Uma outra ponte, um pelourinho novo. Por que continuar nessa experiência de hospício? Infelizmente, eu nada posso fazer. E nem quero. A loucura chegou até nós. Vocês vieram me falar do asilo do padre, podem voltar. Senhor Porfírio, desta vez o senhor tenha paciência, mas vai ter que nos ouvir. A vila parou. Ninguém trabalha. As mulheres abandonam os lares. Os maridos procuram o asilo. Todos querem ficar internados. O padre Simão afirma que se trata de uma epidemia de loucura. E os escravos trabalham? Alguns fugiram. Outros foram alforrados pelo padre sem consentimento dos proprietários. E Dona Evarista? Dona Evarista tornou-se escrava do padre Simão. Aceita passivamente todas as loucuras que ele inventa. Exatamente por isso, resolvemos apelar para o senhor. Vamos acabar com a Casa Verde, expulsar o padre e salvar a família de Serafim. Música
pessoas sensatas concordarão com a violência. Afinal, vamos salvá-las. E a tropa? Inteiramente disciplinada e pronta para agir. É só marcar a data. Um golpe seco e rápido. Limpo. Sem sangue. De surpresa. Moderado, sem vingança. Revolucionário. Sem tribunais. Nem perseguições. Conservador. Quem é? É o Couto. Então, eu estou te esperando na esquina da viúva. Eu fico do outro lado. Quando chegar a hora, basta um susto e espalharemos o povo todo. É, eles estão aí. Agora, eu fico por aqui para preparar a minha farmácia de campanha. Deve haver muitos feridos. Eu fico também para ajudar o doutor. Agora sim é que vamos começar a tratar das cabeças. Quando é que você vai sair? A guerra já acabou. Já vai o seu Porfírio lá, acompanhado de gente. Não diga pequei. Conte apenas o que fez e pensou. Pensei em construir um hospital. Fiz um hospício. Quis ajudar o povo, encarcerei-o. Sempre pensei no progresso com ordem, paz, alegria, felicidade. Mas contribuí para a anarquia e o desastre. Acredito na instituição da igreja e da família. Neste momento, porém, a conduta do padre põe em perigo o meu lar. Sua generosidade poderá não ser compreendida, pois é difícil aos homens aceitar ideias novas. Algum dia, porém, nossa loucura de hoje será a razão de todos.
Senhor Porfírio, estou pronto a obedecer porque não tenho meios de resistir. Só peço uma coisa. Não me deixe assistir pessoalmente à destruição da Casa Verde. Engana-se, Vossa Senhoria, ao atribuir ao Senhor Porfírio intenções demolidoras. A Casa Verde é uma instituição pública, uma obra de caridade. Tal a recebemos das mãos de Dona Evarista. Mas precisamos restituir o sossego ao espírito público. Uma solução, padre. Um compromisso. Confesso que esperava outra coisa. O arrasamento do hospício, minha prisão e desterro. Tudo. Tudo menos... besteira. Eu quero a paz. Todo mundo trabalhando para mim em paz. A surpresa de Vossa Senhoria vem de não atender à grave responsabilidade do Senhor Porfírio. Pediram-lhe em altos brados o arrasamento da Casa Verde. Mas pode entrar no ânimo do Senhor Porfírio eliminar a loucura? Não. E se não a pode eliminar, pode ao menos discriminá-la, reconhecê-la? Também não. É matéria da ciência. Em assunto tão melindroso, não se poderá dispensar o concurso de Vossa Senhoria. O que se pede é que, de alguma maneira, demos uma tranquilidade ao povo. Por que não cuidar de sua loucura aos poucos, em doses suaves, a fim de não provocar a indisciplina e a subversão? Unamo-nos e o povo saberá nos obedecer. Quantos feridos houve ontem no conflito? Necessário para dar lição ao povo. Ou uma boa cura, se o senhor preferir assim. Creio que poucos daqueles ainda gostariam de ser loucos. Pensei bem, seu Porfírio, e posso revelar agora um novo estágio da minha teoria. Segundo as estatísticas, 4/5 da população estão aqui na Casa Verde. Talvez mais, de acordo com os meus cálculos. Este fato leva-me a examinar os fundamentos da minha teoria das moléstias cerebrais. Teoria que excluía da razão todos os casos em que o equilíbrio das faculdades não fosse perfeito e absoluto. A maioria da população de Serafim, gente sem nome, nem posses, demonstra completo desequilíbrio das faculdades. Pois sua conduta é subordinada a uma fixação, empobrecer. Trata-se de uma verdadeira epidemia. O senhor está me acompanhando? E muito bem. Bom, de tudo isso, resulta para mim a convicção de que a verdadeira doutrina não é aquela, mas a oposta. E se deve admitir como normal e exemplar o desequilíbrio das faculdades e como hipótese patológica, todos os casos em que aquele equilíbrio for ininterrupto. Não entendo. Em outras palavras, senhor Porfírio, quem deverá ir para o hospício seremos nós, os normais. Eu não pensava especialmente no seu Porfírio, cujo desequilíbrio manifestou-se de maneira evidente. Eu penso mais nas pessoas que vivem em torno dele. A minoria que não quer enriquecer, porque já não se considera pobre. Será uma experiência menos dispendiosa, pois não são muitos os doentes, e por isso mesmo mais tranquila. O que vai ao encontro dos seus desejos de ordem social. Quando começamos? Imediatamente. O fato é que nas decisões mais graves, nos momentos mais puros, encontra-se sempre a mão da benfeitora de Serafim. Não se esqueça do senhor Porfírio. E de seu digníssimo esposo, o senhor Porfírio Caldas. Como em outras ocasiões semelhantes, a vila espera do ilustre casal uma nova contribuição para o progresso. Fala do hospital. Que esta casa de ciência inaugure outra etapa de investigações com a austeridade tão reclamada por nosso povo. É claro que o exemplo deve vir de cima. E não é por outra razão que todos aceitamos o convite do senhor Porfírio para aqui comparecer e ficar como cobaias de uma elevada experiência científica. O ilustre doutor Padre Simão saiba aproveitar o sacrifício voluntário dessas mentes privilegiadas para combater todos os males que afligem o nosso povo. Muito bem, muito bem. Eu quero propor mais um brinde a Dona Evarista, em nome de todos os concidadãos, não somente da Vila de Serafim, mas de todo o universo humano. Quero congratular-me com Dona Evarista
exatamente agora em que ela porá fim a determinadas experiências ditas científicas. Somente Dona Evarista poderá nos libertar novamente, pois ela foi criada por Deus para nos salvar e para velar por Serafim. Abaixo o asilo da Casa Verde! Abaixo! Viva Dona Evarista! Viva! Mãe de todos, mãe de Serafim, mãe de Deus! Muito viva! Bem. Muito bem, muito bem! Viva Dona Evarista! Viva! Abaixo a Casa Verde! Abaixo a Casa Verde! Abaixo a Casa Verde! Por favor, posso atribuir sua eloquência às iguarias que o senhor comeu? Não pense que poderá comprar-me com uma refeição, que aliás deverá ser paga com dinheiro do povo. Gostei muito do discurso, especialmente a promoção de Dona Evarista, Mãe de Deus. Foi ideia sua ou de algum autor que o senhor conhece? Minha mesma. E o brado anarquista contra a Casa Verde? Foi inspiração sua ou do Dr. Crispim? Surgiu no momento. Assim. Creio que o senhor vai gostar de ficar como nosso hóspede lá dentro. Será um dos primeiros a receber tratamento. Ah, me larga! A minha sociedade é perfeita! O padre Simão diz que eu sou boa da cabeça! Me larga! Me larga! Eu mandarei construir uma cidade nova. A mais nova e bonita do mundo. Mil navios, milhões de léguas de estradas, trens de ferro, arsenais, fundições, tecelagens, máquinas a vapor, engenhos, plantações, criações de gado, hortas e pomares na cidade nova, no meio da floresta. Mandarei construir. Posso rezar para que tudo isso se realize. Não esquecerei as igrejas, catedrais góticas e romanas, ornadas de ouro e prata, de mil riquezas escondidas de nossa terra. Venha comigo e conte-me mais. Como é mesmo que a senhora vê o futuro de Serafim? O futuro de todo o Brasil! Sem miséria e sem escravos! Caramba, eu quero sarar. Eu quero ficar bem. Finalmente encontrei o último cérebro equilibrado de Serafim. Eu quero sarar. O estado é grave. Muito grave. Eu quero sarar. Não é fácil a tarefa de distribuir justiça neste país. Eu quero sarar. O que se requer de honestidade e lucidez. Eu quero ficar boa. Quer ver? Eu quero ficar boa. Eu quero sarar. Eu quero sarar. Diga-me uma coisa. O senhor por acaso tomou parte na rebelião do senhor Porfírio? Não, eu estava de viagem. Mas tive conhecimento de tudo o que se passou aqui na minha ausência. O senhor permite-me uma franqueza? Posso falar? Pois não. Pode falar à vontade. Se aqui estivesse, talvez não tomasse parte nas arruaças, porque isto não é do meu feitio. Mas, por outro lado, tenho a certeza que não concordaria com o senhor, porque havia excessos de sua parte. E agora? Concorda comigo? Acho que não. Sendo assim, por que aceitou vir para cá? Porque acho justo. Não é o senhor o médico? Sinto-me profundamente grato. E queira aceitar meus cumprimentos pelo que demonstrou em tão pouco tempo de conversa. A retidão de caráter, a boa fé, a generosidade e o respeito humano. Fique à vontade. Retidão de caráter? Respeito humano. Conheço muito bem, não é, senhor Porfírio? Como nós nos conhecemos. Lembra-se do caso do sobrado do conde? Que tem o caso do sobrado? Não é nada. A decisão do juiz me prejudicou. Nunca me esquecerei disso.
Mas estou certo que nesse caso a justiça não foi... Chega pra lá! Cala a boca! Deixa ele em paz, que é isso? Eu acho que o Dr. Crispim tem razão. Isto é, suponho que assim seja. Mas quem deve falar é o senhor juiz. Houve ou não houve falcatrua nesse negócio? Oh, nem é bem assim. Entre o senhor Porfírio e o Dr. Crispim, de que lado se inclinaria a justiça? Patife, canalha, ladrão! Ladrão! Esse juiz é ladrão! Graças a Dr. Crispim, que segundo a ciência reúne as qualidades ideais do ser humano, eu descubro neste momento o caminho da cura nacional. E isto eu anuncio ao mundo. Presinto que os principais de Serafim sofrem da mesma espécie de loucura que contamina o povo. Só que em forma de delírio. Se os pobres não querem ficar ricos, os ricos acreditam que realmente são ricos num país como este. Quem começou primeiro? De onde vem esta insidiosa e renitente moléstia? Dos pobres? Dos ricos? Ou será um mal que nasceu com esta terra? Alguma coisa me diz que esta nova teoria traz em si mesma uma outra e novíssima teoria. Primeiro, classificar as manias. Depois, incutir em cada um o sentimento oposto ao que cada espécie de loucura desperta. Doutor Crispim, preciso novamente de sua ajuda. Eu quero ficar boa. Veja, eu quero sarar. Eu quero ficar boa. Eu quero sarar. Eu quero ficar boa. Eu quero ser útil. Esperdulares. Os que acreditam que as forças vitais são inesgotáveis. A minha saúde mental é perfeita. Os crentes. Eu não tenho nada. Os que não duvidam das palavras. E também aqueles que idolatram a organização para ignorar a dúvida. Há esperança? Pode a ciência ser eficaz com tais doentes? Mais certo estaria se fosse outra espécie. Se fosse um povo que tivesse por religião o progresso material. Algumas vezes pergunto-me se haverá alguma relação entre raça e loucura, porque ouvi dizer que tanto no Ocidente como no Oriente há povos equilibrados e igualmente ricos. Atenção! Eu peço a atenção de todos. Eu e o Dr. Crispim desejamos um prazo maior para a nova fase de nossa experiência. E para isso precisamos da aprovação geral. Quem estiver contra, levante o braço. Aprovado, não é, senhor Porfírio? Eu proponho que o representante da justiça seja excluído do tratamento. Eu não vejo por quê. O senhor já está praticamente curado. Em todo caso, terá que submeter-se a um exame final. O tratamento passará a ser individual, um por um. Quem será o primeiro? Dona Evarista, é claro. Vamos, Dr. Crispim. Como você permite? E os outros? Minha mulher? Eles acreditam porque você não reage. O que é que você espera?
das minhas mãos o teu poder. Esse hospício estaria acabado há muito tempo. Quero ir mais longe. Também quero saber. Você perde seu tempo. Vai acabar perdendo tudo o que tem. Olha, o capitão não dorme. Eu sei o que ele está pensando. Eu não quero bruxarias, já te disse. Bem, vem dormir um pouco. Não. Eu preciso vigiar o padre e o capitão. Não, eu não vou lá. O que fará? Vai deixar que o levem sem dizer nada? Vai aceitar sem protesto outra crueldade do padre Simão? Pai? Pode falar. Conhece as palavras? Use-as. Eu acho que é isso que nos falta. País mais pobre do que este. Eu tenho vergonha. Repita. Não há país mais pobre do que este. Não há país mais pobre do que este. De novo. Não há país mais pobre do que este. Não há país mais pobre do que este. Era um que é século sem nome. Você se acha louca? Não sei. O padre disse. Só porque o padre disse, você acredita? Ué. E se ele não for padre de verdade? Meu Deus, não pode ser. Foi Dona Evarista quem trouxe. O senhor Porfírio, o senhor juiz. Não quero dizer nada. Ele pode ter a aparência de um padre. Mas será mesmo um padre ou uma outra coisa? Um ente maligno, por exemplo. O diabo? Não, nem tanto. Mas alguém que chegou para nos destruir. Ele quer. Ele quer que todos vivam como os pobres, igual aos escravos. Destruiu a alma de Dona Evarista, do Dr. Crespi. Quer fazer o mesmo com todos nós. Eu tenho medo. Quem poderá nos ajudar é o capitão. É a única pessoa. Você vai me fazer o seguinte. Hoje à noite, quando todos estiverem dormindo,
Você promete? Nada posso fazer sem o consentimento do senhor Porfírio. Se Dona Evarista resolveu entregar a alma a este homem, e todas as pessoas importantes de Serafim assim o desejam, por que iria eu tomar a responsabilidade de iniciar a revolta? Teria que passar por cima de outras autoridades, tomar conta do hospício, do povo, da cidade. Sim, porque não admitirei desobediência, mesmo daqueles que eu irei salvar. Sempre assim. Ama o trabalho e a vida. Incansável, enérgica, uma perfeita dona de casa. Destrói as próprias forças. Amo o trabalho, mas evito o amor. Diga comigo. A minha saúde mental é perfeita. Não, não é isso. Eu quero que repita. Ah, nunca tive doente. Ele que vive inventando doença pro meu corpo. E agora o senhor também querendo me atribuir mania. Ah, não admito isso, não. Minha saúde mental é perfeita. Segure-a. Eudóxia, comporte-se. Respeite o padre. Você que é um louco, entende? Eu não evito o amor nunca. A minha saúde mental é perfeita, eu já disse. Cala a boca. Cala a boca! Volte, Eudóxia. A minha volte. Saúde mental volte, é minha senhora. Respeite, Eudóxia. Volte, volte! Peço-lhe para não resistir ao tratamento. Do contrário, levará mais tempo para curar-se. A resistência que opõe à ação do médico é tão grave quanto a doença que sofre. Os arquivos. Desde criança ele cuida dos arquivos da igreja. Única memória de Serafim. Classifiquei todos os documentos da vila, inclusive os da Câmara e alguns particulares. E quase tudo se perdeu no incêndio. Dois incêndios. Dois incêndios e cinco enchentes. Mas eu organizei um novo arquivo com o que sobrou. O mais completo da província. Tenho tudo classificado por ordem alfabética, índice onomástico, remissivo. O livro de tomos das alfaias. O compromisso das irmandades. Tudo meticulosamente organizado. Por ano, mês, semana, dia, hora. Um primor. Conjugue o verbo destruir no condicional. Eu destruiria. Eu destruiria. Tu destruirias. Ele destruiria. Nós destruiríamos. Vós destruiríeis. Eles destruiriam. De novo. Eu destruiria. Tu destruirias. Ele destruiria. Nós destruiríamos. Vós destruiríeis. Eles destruiriam. Eu destruiria. Tu destruirias. Ele destruiria. Gostaria de dizer algumas palavras. Pois pode falar. Não pode continuar abusando de nossa paciência, como fez até agora. É isso mesmo. Já chega. Direi pouco. Ou até mesmo não direi nada, se for preciso. Desejo saber primeiro o que querem. Não queremos nada. Ordenamos que a Casa Verde seja demolida, arrasada. Eu não entendo. Como não entende? Entende sim. Nós queremos a liberdade de Dona Evarista e a nossa própria. Faça de mim o que entender, pois não tenho forças para resistir. Peço apenas que não use palavras imprecisas. A liberdade que procuram só ganharão através do tratamento de suas manias. Eu vim acabar com a Casa Verde e com as experiências desse diabo. Espero que o senhor concorde com isso. Para falar comigo, apeie primeiro. E além disso, não admito ações ilegais. O senhor é o representante da lei e da ordem. Não pode agir dessa maneira. Deve obedecer à lei. Fora! Isso mesmo! Agora chega. Não podemos perder tempo. Prendam a oposição. Viva! Viva a liberdade! Viva a liberdade!
fiscal. Nós estamos com o senhor, é claro. O alienista agora sou eu. Viva o senhor capitão! Fugir de todas as causas que possam excitar paixões vivas ou deprimentes, desterrar do espírito o temor exagerado da epidemia e não empregar contra esta excesso nas precauções, porque tudo isto pode ser tão prejudicial quanto a coragem, a confiança e a tranquilidade, que são disposições favoráveis para arredar ou para atenuar o ímpeto do povo. Não vejo por que Padre Simão deva continuar preso, segregado dos outros. Que teme o senhor ainda? Dona Evarista tem razão. Eu acho que poderemos deixar o Padre Simão à solta, com a camisa de força, é claro. E nós sem ela. Ele pode sair, mas não pode falar. E vocês continuarão assim, amarrados. Para acessos de tosse, há medicamentos vários, dependendo da idade, sexo e condições gerais da pessoa a ser tratada. Há as receitas caseiras, que sempre retornam à mente quando se apresenta a crise. Há também as drogas, algumas simples, outras combinadas. Mas tanto as primeiras como as demais são perigosas, pelo que podem trazer como consequências para o organismo. Pode-se acabar com a tosse, mas envenenar o corpo para sempre, contaminando com o mal maior. Por estas razões, acônito é o medicamento indicado. Não quero que saia ninguém daqui. Convém este medicamento não só no princípio da moléstia, como também para combater a tosse, quando esta deixa perceber um cheiro fétido e hálito quente pela manhã, expectoração mucosa e mesmo com sangue. Tosse que impede de dormir, acompanhada de dispneia, com dores em ambos os lados do peito. Tosse seca, provocada por uma coceira na laringe. Acessos fortes e súbitos de uma tosse seca, intermitente, que com o correr do tempo, não só prejudica o funcionamento do coração, como influi na própria personalidade do doente. Tossir, entretanto, pode significar uma válvula por onde escapam os humores internos, contidos por fatores estranhos e muitas vezes contrários ao espírito do homem. A letargia é um estado mórbido, caracterizado pela suspensão ou enfraquecimento tão considerável das funções e propriedades vitais que chega a simular a morte. Na letargia, imagem fiel da morte, a vida passa desapercebida das pessoas estranhas ao conhecimento dos fenômenos orgânicos. Com efeito, há uma aniquilação completa nas funções de relação, mas a vida segue o seu curso. O jogo dos órgãos pode restabelecer-se, ou o doente passar do estado de morte aparente para a morte real. Para distinguir a letargia da morte real, cumpre não perder de vista a moléstia que anteriormente ocupava o organismo. Dona Evarista,
Venha conversar comigo. O senhor permite uma sugestão? Eu quero falar com Dona Evarista. Ouça primeiro o que o Dr. Crispim tem para dizer. Não pedi a sua opinião. Continue lendo, sem parar. Esse estado pode levar à apoplexia, mais conhecida como a doença. Não podemos continuar assim. Nem este isolamento pode lhe interessar. Por que não faz uma consulta a todos? Com exceção, é claro, do padre Simão. Poderá restituir-nos a nossa liberdade e ficar com o que conquistou. Eu poderia ajudar, e muito. Pouco me interessa a sua parceria. Desamarrem o senhor Porfírio. Não há poder de rigidez. Mas como? E nós vamos continuar assim? Por que, senhor Porfírio? Eu protesto, isso é absurdo. Eu protesto, protesto, e não. Os candidatos que se apresentaram são de nossa total confiança. Para adiantar os trabalhos, declaro eleitos o excelentíssimo senhor Porfírio Caldas e o capitão Arcanjo. Desejo anunciar o primeiro ato do meu governo. Prosseguirão as experiências do padre Simão, mas os membros do governo serão delas excluídos. Quanto mais protestarem, mais difícil e longa será a cura. Tem razão, seu Porfírio. Diz a boa teoria que estão excluídos da loucura todos aqueles que devem governar nossas vidas. Tanto o capitão como o senhor Porfírio são, por definição, perfeitamente sadios. Se por acaso sofressem de algum mal, este seria o reflexo da doença do povo. Portanto, vocês é que deverão ser tratados. Somente vocês. Vejo que chegamos ao fim do tratamento. Mas não creio que tenham sido curados por mim. O que parece cura, nada mais é do que a descoberta do verdadeiro desequilíbrio do cérebro. Não posso ter a pretensão de haver-lhes incutido um sentimento ou uma faculdade nova. Uma e outra coisa existiam no estado latente, mas existiam. Falta-lhes apenas a consciência de que isso é isto. Onde encontrar, então, a sagacidade, a paciência, a perseverança, a tolerância, a veracidade, o vigor moral, a lealdade, a modéstia, todas as qualidades, enfim, do verdadeiro louco? Em meu próprio cérebro.
sou o primeiro e único exemplo dessa nova doutrina. E reúno em mim mesmo a teoria e a prática. Em virtude dos fatos aqui apresentados, decreto que o padre Simão Bacamarte seja internado neste asilo, sob os cuidados do doutor Crispim Soares. São evidentes os sintomas da loucura do padre Simão Bacamarte. Usou o nome da ciência e da religião para fins inconfessáveis. Semeou a inquietação popular. Ameaçou a paz pública. Traiu a boa fé de seus benfeitores. Traiu a igreja e os santos evangelhos. Quis levar a sua ciência longe demais. É o único alienado desta cidade. Não, eu não quero ficar boa. Eu não quero sarar. Eu não quero ficar boa. Eu não quero sarar. Quanto não quero ficar boa. Isto que é isto? Não, Dona Evarista, não, quero. Não, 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 eu não quero sarar, eu não quero ficar boa. Não, eu não quero ficar boa. Dona Evarista, prazer enorme. Tá lá feito, realmente é muito importante. Mas você achou que eu tinha passado? Sim, mas não foi bem isto. Um pouco. Saudemos o padre. Casa Verde é sua. Adeus. Deixa eu abençoe. Abençoa. Até logo, padre. Até amanhã. Abençoa, padre. Deus lhe abençoe. Vamos então, senhor.